Ei, tudo bom com vocês? Mais um vídeo aqui no canal. Muito bom por isso. E hoje, como vocês podem ver aí no título, hoje o assunto é maternidade com as mamães. Então, se você gosta de vídeo assim, continue assistindo esse vídeo que vai ser bem legal. Se vocês viram aí, né? Eu vou falar de coisas que eu paguei a língua como mãe nesses 2 primeiros anos sendo mãe do Heitor. Né? Então, se você se identifica, já vai deixando seu like, seu curtir, deixe seus comentários sobre a sua história como mãe, né? Como a situação da vida que você fala assim, não, eu nunca vou fazer isso com meu filho, ou, ah, meu filho vai nascer, eu não vou fazer isso com ele, e aí acaba que você, né, faz. Então, eu vou falar algumas coisas que aconteceram comigo. Por exemplo, a televisão. Televisão era uma das coisas que eu falava, eu não vou deixar meu filho vendo televisão o dia inteiro, ou eu não vou deixar meu filho vendo televisão antes dos 3 meses, porque isso faz mal pro bebê. Ai, meu filho não pode ver televisão que não é atualizado. Meu filho Heitor nasceu com dias e ele já tava vendo televisão. Eu sei, é absurdo. Pode ser pra você, mas não tem como. Eu vi, ele via também. Eu, tipo, quando ele começou a crescer mais um pouquinho, ele gostava de ver as musiquinhas, os desenhos. E assim, você e mãe, do outro lado, que tem uma vida agitada, não tem com quem ficar o seu filho, ou você tem muita coisa para fazer, você não tem pessoas para ajudar você, então você tem que ter alguma forma de entreter criança. Então a televisão foi aí que serviu de entretenimento para ele. Então, quando ele estava assistindo quietinho, eu estava lavando uma louça, estava varrendo a casa. Então, não teve para onde correr, cara. Eu sei que hoje em dia ele tem 2 anos, tem tudo tem um limite. Tem um momento que eu falo: não, vamos desligar a televisão, vai brincar um pouquinho, vai fazer uma coisa, vai desenhar. E assim, complicado, é complicado, mas eu tento fazer de um jeito para que ele não fique preso à televisão, né? Mas tem hora que mesmo assim a televisão fica ligada e ele não tá dando nem atenção. Outra coisa relacionada a toda tecnologia, entretenimento, é o celular. É complicado. Porque assim, a gente vive num momento de uma geração que, cara, tudo é celular. A criança praticamente nasce vendo um celular, né? Tudo que a gente faz tá naquela telinha ali. Então ele nasce vendo a gente mexendo nessa telinha. Então tudo que a criança faz, a gente tira foto. A gente filma, né? Ouve música pelo telefone. Então, assim, impossível hoje uma criança nascer e não querer ver um celular, não querer mexer no celular, ver aquela telinha brilhando, não tem como, não tem pra onde correr. Então, era uma coisa que eu tinha muito medo de que o Heitor ficasse totalmente viciado naquilo. E hoje, sinceramente, sério, ele mexe demais no celular. Ele sabe botar no YouTube sozinho pra ver vídeo. Ele sabe tirar foto, selfie, essas coisas todas. Então, assim, eu ensinei? Não, não ensinei. Tanto que ele vê a gente fazendo, ele acabou aprendendo. Então, assim, foi uma coisa que eu não incentivei. Ele viu e aprendeu. É, são momentos que essas crianças hoje já nascem assim, muito pra frente. Então, não tem pra onde correr. Ele já sabe fazer isso, gosta de mexer no celular, até joga agora. Coisa que eu queria muito que ele não soubesse, mas ele sabe muito, gosta. Mas como sempre, tem uma palavra que se chama limite. Tem limite para o celular também. Então eu falo, não, então agora não, isso aqui é para adulto e tal, não sei o quê. Pego o celular e tiro da mão dele para ele não ficar preso ali. Então, acho que esse é o mais importante, né? Na vida, limites, tirar os excessos, porque tudo que é em excesso também é ruim, né? E isso vai entrar no outro ponto que eu vou falar agora, que foi o doce. Eu sempre falei que o Heitor não ia comer chocolate antes dos 3 anos. Heitor tem 2 e ama chocolate. Então, assim, não vou falar pra você que eu fiz o Heitor gostar de chocolate, né? Foi as situações. Por exemplo, eu acho que a primeira vez que ele comeu chocolate foi esse ano, na Páscoa. Ele amou. E foi muito legal ver ele comendo ovo, chocolate e tal. E assim, não me arrependo de ter feito isso, porque foi um momento especial. Mas eu
evito que ele coma doce, prefiro que ele coma outras coisas. Ele até mesmo prefere salgado do que doce, a doces, né? Mas assim, também não fico aloprando de não dar para ele, porque faz parte, né, da vida. Só não posso dar com excesso para ele. Nem açúcar, nem sal, né? Porque, como eu disse, tudo em excesso é ruim. Então, eu prefiro evitar esses excessos para ele, para a saúde da criança. Ele tem 2 anos só, mas ele adora chocolate, gosta muito. É muito bonitinho ver ele comendo doce. Então, essas foram as três coisas que eu falei que eu não ia fazer e fiz com o Heitor. Tem muito mais. Então, se você quiser ver uma parte 2 desse vídeo com uma participação especial, vocês comentem aí, deixa seu like, seu curtir, compartilhe com uma amiga que está vivendo essa situação e que está grávida ou que tem filho pequeno, que pode se identificar com esse vídeo, tá bom? Curta, compartilhe, ative as notificações para toda vez que tiver vídeo novo você assistir em primeira mão e deixe seus comentários contando a sua história para mim, tá bom? Um beijo para vocês. E até o próximo vídeo. Tchau!